parabenizar a cada pessoa de Iguatu, aqui na pessoa do prefeito Agnino Neto, e parabenizar este município pelos seus 156 anos de emancipação política. Por isso, em nome de todos nós que fazemos a nossa empresa, desejamos a Iguatu muitas felicidades e que a administração Agnino continue ainda melhor do que a que se finou. Muito obrigado.